E no vídeo de hoje eu irei te ensinar como preparar o seu xarope caseiro de beterraba para tosse. Saiba mais! A beterraba já é conhecida por ser uma ótima auxiliar na manutenção de uma boa saúde. Seu consumo crua ou cozida, seja em saladas, sucos ou vitaminas, é muito difundido. Mas você conhece o xarope caseiro de beterraba e seus benefícios? Pois continue vendo o vídeo que vamos te explicar passo a passo. Por que xarope caseiro de beterraba faz bem? A beterraba, além de possuir poucas calorias, é rica em muitas vitaminas e minerais, necessários ao nosso organismo e seu bom funcionamento. Entre seus compostos podemos encontrar vitamina C, vitamina B6, magnésio, potássio, fósforo, manganês e ferro. É com esse conjunto de vitaminas e substâncias essenciais ao nosso organismo, como o ferro. A beterraba tem grandes poderes curativos. Podemos citar alguns. Por conter poderes anti-inflamatórios, a beterraba contém metálias, substâncias que em seus sucos e extratos provaram ter propriedades anti-inflamatórias. Além disso, diminui a inflamação de rins e o efeito de lesões tóxicas nos órgãos. A beterraba ajuda no alívio para gripes e resfriados, por suas vitaminas, principalmente a C, e propriedades anti-inflamatórias. A beterraba atua extirpando as mucosidades nas vias respiratórias. Assim, é uma ótima aliada contra os sintomas de gripes e resfriados, como a tosse. Veja agora a receita de xarope caseiro de beterraba. Vamos lhe ajudar a preparar o seu xarope caseiro, que irá aumentar os efeitos da vitamina C em seu organismo e diminuir o incômodo do muco nas vias respiratórias. Vamos lá, pegue papel e caneta e anote aí os ingredientes. Você vai precisar de uma beterraba, 2 colheres de sopa de açúcar. Agora eu vou te ensinar a preparar e a usar. Corte as beterrabas em rodelas, colocando-as em um recipiente limpo, junto com o açúcar. É necessário que essa mistura fique descansando por um dia inteiro. Após isso, você perceberá que a beterraba soltou líquido ao fundo do recipiente, por causa do contato com o açúcar. Então, recolha esse líquido e o utilize como xarope para alívio da tosse. Para adultos, o indicado é tomar 2 colheres de sopa 3 vezes ao dia. E para crianças, tomar 1 colher de sopa 2 vezes ao dia. Oi, meus amores! Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixe de compartilhar. Deixe seu comentário aqui embaixo, sugestões. Muito obrigada, Ana Lúcia!